nossa casinha. Aqui, ó. Primeira novidade. Ó, que belezinha. Trouxe cortina pra pôr aqui. Bom dia! Bom dia! Bora pro sítio? Bora! Começa a carregar o carro, dá até um desespero. Meu Deus do céu! Lotado, Manu tá aqui atrás, Manu. Vamos levar só um pouquinho de coisa. Só por Lolinha tá indo hoje. Tá. Olha lá. Estamos um pouco resfriado, né? Depois dos 15 dias tá melhorando. Saindo de um resfriado brabo, mas com a graça de Deus agora a gente tá bem melhor. Simbora, pessoal! O dia tá maravilhoso! Bora, Lola! Bora, Lola! Vira. O dia tá lindo! Bora! Bora! Que dia lindo! Tá quente. Durante o dia tá quente, né? Agora à noite, frio de rachar. Paradinha pro pastel, né, Lola? Cadê o pai, Lola? Lola, cadê o pai, Lola? Hã? Cadê o pai? Ela fica ansiosa. O pai já vem, né? Pegar o pastelzinho pra nós. O pastelzinho chegou. Delícia. Já foi pegar caldo, mano. Caldinho de cana. Quer um papel? Toalha? Não? Ele pode pingar embaixo. Peraí, cheia. Simbora. Você ainda tá comendo ainda, né, mano? Se quiser assim, comer aqui no carro e depois acertar. Até a Lola comeu, né, Lola? Ela falou, você não conhecia o carro de vocês. Que parou longe, né? Falei, eu parei aqui, mas ia ficar na frente também. Chegamos. Vai ser água. O que é? Cevada? Cevada. Chegamos na nossa casinha. Ó, crescendo, a arvorezinha aqui, que tinha a primavera. Legal. Que negócio branco no chão ali? Parece algodão. Chegamos na nossa casinha. Lola. Já tá agoniada. Lola. Chegamos, pessoal. Acabamos de chegar. Aqui, ó. A gente acabou de chegar. E olha uma novidade. Primeira novidade. Nosso biodigestor já chegou, né, Valdici? Mais um. O negócio é grande, hein? Vem aqui passo. do lado para te mostrar. Meu Deus, esse é 1.600 litros, né? 1,80 parece que ela tem. Que ela... Esse é de 1.600 litros. 4 em 1. É biodigestor, filtro de gás, sumidouro e o biodigestor. Biodegrador. É. Ó. Esse nosso é de 1.600 litros. Você fala 1.600 litros por dia, ele trata. Tá vendo, pessoal? A gente recomenda que a área rural tem que ter o sistema de tratamento do próprio esgoto. O negócio é grande, hein? Que bom. O senhor tava ligado. Tá, que bom. Que legal. E é grosso, bem grosso. E a vala, ó, a vala de infiltração. Muito legal. E aqui, pessoal, ó. Peraí. A nossa cozinha.
O dia tá maravilhoso, tá bonito. Nossa, o negócio é grande demais, Valdeci. Olha os canos, Você encomendou, né? Deixa eu mostrar pra eles, que acho que o banheiro, né, que eles completou. Olha, novidade. E, mano, vai tomar banho agora com o chãozinho concretado. Muito legal. Lindo. Ficou bom ver lá a área aqui do rebaixo. Tem um pedacinho aqui que quebrou, ó. Quebradinho aqui. Oi? Tem um pedacinho aqui quebradinho. Do quê? Aqui, ó, do rebaixo, ó. Não, mas isso aí mesmo. Isso aí pra mim, coisa que eu fiz. É. Que não pode usar ainda, né? Porque Vamos lá. cheiro. Curiosa. Que Aqui você pode ver legal. aqui, ó. Aqui, ó, ele já, ele abaixa mais, né? Tá tomando banho já. Olha, curiosa. É isso mesmo que você pediu, né? Já tomou banho Sim, aqui, ó. ótimo. Já aqui. Que legal. Ai, tá com cara já, ó. Eu compro um gabinetezinho futuramente. Que fica bom, que ele já colocou até patente no lugar. É mesmo. Aqui, ó, nem precisa ser tão grande, mano. É, falar pra ele, ó, você colocou até patente, já tá estranhando já. Que nojo, não tem ainda. Já tá estranhando, filho. Não tá instalado, né? Essa porta é do banheiro. Eu ia falar, de onde que é essa porta? Daqui do banheiro, né? Acho que a Cláudia tinha falado para eu mostrar a cabeceira da cama. Ó, pessoal, essa é a cabeceira da cama de casal daqui. Que a gente quer ver se monta aqui, ó. Lembra que a gente tinha trazido, mas eu não mostrei direito, né? Essa daqui. Ó, vocês estão vendo do jeito que a gente chega. Eu gosto de deixar os colchões pra cima. A gente dá uma ajeitada agora. Abrir pra ventilar um pouco, né? Saiu o cheirinho de casa fechada. Aqui eu abri. Nossa, dá a impressão de que concretado, Valdeci. Dá a impressão que o banheiro tá até maior. É. Nossa, que legal. Aí logo é esse daqui, ó. Tá acertando esse daqui também. Não, pega na porta não. Isso não. Legal, ele fez um socador de terra. Olha, teve que pôr terra aqui. Você não quer catar aqui a sujeira ali? Só com os pedaços de cano. Aí você não joga não, tá? Ó. Não tava fora. Caminho que a gente ainda vai montar. O resto das camas tá ali, ó, no fundo. A roçadeira tá ali, bonitinho. Vai deixar? O quê? A lua tá com xeretice? Esse aqui, pai. Aí? É isso aí também deixa separado. Vai que precisa de um pedacinho de cano pra fazer uma calça. É, Lulinha. Cuidado com o cobre, né? Tá. Tem bastante mato seco. Né, Lola?
Palmeirinha que a gente plantou, ó, tá viva. Aqui, ó. Vivinha. Meu jardim secou. O coqueirinho do Valdeci. Pegar água para molhar eles. Vem, Lola, pra cá. Vem. Nessa época agora os pés de fruta ficam bem tristes. Bem seco. Lá no quarto mostrar pra vocês a caminha que a gente... trouxemos uma mesa pra gente fazer nossas refeições. Estamos montando a cama. Ó, que belezinha. Tá vendo? Marido é montador de móveis. Vai montar voltado. É. Bem reforçada, gente. Bonita, ó. Rústica. Mas eu quero ver se eu trago uma tinta pra pintar de branco. Qual a opinião de vocês? Vocês acham que assim fica melhor, rústica? Ou de branquinha mesmo? Essa é embuia, madeira de embuia. Arrumar aqui, depois eu mostro ela já pronta. Prontinho. Agora temos uma cama. Outra coisa, olha só que belezinha. É, já. A gente já não bate as canelas para fora. É, tá vendo? Cada vez vai estar com a canela ralada. É verdade. Mas quebrou um galhão, né? A cama de bloco quebrou um galhão por um bom tempo. Para. Firminha, Valdeci? Ficou firme agora. Senta pra ver. Senta. Oh, belezura. É, gostoso. Arrumar as Olha, malas. dá pra ver os pássaros. É, eu trouxe cortina pra pôr aqui. Amanhã o solzinho bate aqui, clareia tudo, né? É. Aqui, ó, trouxe uma cortininha pra gente colocar ali, blackout. Vai ficar show de bola. Agora eu vou arrumar a cama da Fia. Tá dando a mano. Depois nós vai sair molhar as coisas, né, Valdeci? É. Molhar as plantinhas. Pronto. Cama da Manu. Lençol tudo limpinho. Gostoso, ó. Delícia. Olha só, pessoal. Trouxe a cortina, né? Que eu falei pra vocês. A gente vai instalar agora o varãozinho ali. E eu comprei também essas mudinhas aqui, essas sementes aqui, ó. Que eu vou semear lá perto do comedouro de passarinho. Tá vendo? Ó, o antes. E daqui a pouco eu mostro depois como que ficou. Aí, tá ficando bom. Você quer o... Toma o ganchinho. Ai, que belezinha. Tá ficando bom. Prontinho. Agora tem uma cortina aqui. A gente comprou a blackout, ó. Daí ela tampa bem a claridade. Beleza, tá se assentando ainda. Olha, que beleza.
Ficou bom? Ficou ótimo. Bom dia! Bom dia, Lola! Ô, Lola! Olha que dia lindo! Bom dia, marido! Bom dia. O que você tá fazendo? Tá no ouro. Meu Deus do céu! Diz o marido que tá procurando ouro. Procurando pepita. Ai, meu Deus! Explica pra eles o que vai ser feito aí, Valdir. Vai passar um... Pegando a parede, vai passar um cano de água. Aqui vai deixar uma espera com uma torneira ali. É. Aqui eu vou rasgar, pra te conectar lá na mangueira pra molhar os pés de coqueiro. É, pra irrigar, né? Os canos já tá aí. Uhum. Olha os passarinhos lá. Já estão papando. Fazendo a festa, né, Lu? É. A intenção é conectar ali na água da torneira. Vou mostrar pra eles a florzinha que nasceu. Primeira flor, né, Valdir? É. Ontem eu cheguei e fiquei bem quietinho. Deixa eu mostrar pra você lá de pertinho. Olha o dedo. Que belezinha. Ó. Cheguei e fiquei bem quietinho. Aí a tardezinha que eu falei pra ela. Ê, Lula. Olha que linda, Valdir. Uma moitinha de nada. Olha. O bichinho gostou aqui do lugar. As outras tá tão bonitas também, mas não... É. Vou mostrar pra vocês aí, Tá galera. bem verdinha. Isso aqui é a meio laranjada, né? Essa é. Essa daqui, ó. E tem mais uma aqui, ó. Essa daí é a branca. Essa aqui é a branca. Esse aqui os gados. Não perdoa nem elas, tadinha. Veio aqui e comeu. Olha como é que tá bonita. É, Lula, como sempre. Os coqueiros deu uma sentida, né, Valdir? Sim. Normal, por causa da época do frio Aí também. sentiu o local, né? É. Muda, né, Di? Sim. Aí devagarzinho a gente vai molhando esse. Uhum. Recuperando. Vamos ter molhando bastante. Olha o tamanho do sol, que coisa linda. Nossa, mas foi um presente chegar e ver a primavera já com florzinha ali. Belezinha. Ui. Buquezão. Tem a vermelha, uma vermelha lá embaixo na entrada. Tem. Olha. Lá no fundão, manacá, né? Bonito, Manacá. né? Cheio de broto. Tá, A justiça também tá bonita, né? tá. Ela tá bem mais verdinha, tava bem amarelada, né? Eu achava que eles iam sentir mais com frio. Tá aqui. Tão de boa. É. Olha que dia lindo, gente. Tá caçando aí, Lô. Essas águas que tá aqui, ó, a gente já andou molhando os coqueiros. Reserva pra hoje. É. Olha essa época, bem azulzinho o céu. Tem uma nuvem. Limpinho. Ó. Semente. Plantá-la. E aí, vamos almoçar, pessoal. Bora. A Lola já tá aqui esperando, ó. Se vergonha. Ai, que gostoso. Agora a gente tem uma mesa. Almoçar. Com essa vista maravilhosa.
Limpando o terreno. Fim da tarde. O sol se pondo. Que coisa mais linda. Aí o Valcarpio todo platô, ó. Tá tudo limpinho. Vou montar a fogueirinha da noite. Lola. Fim do dia. Ai, que lindo. Aqui já tô cozinhando um feijão pra janta. A fogueirinha já tá no jeito ali, ó. Ali. Fogueira pra mais tarde. E o jiló. Vai ter jiló. A Lola pegou a cama da Pintada. A Pintada não apareceu, né? Os donos dela tá lá na casa. Um monte de colchão. Lá em cima, lá, ó. E a Lola tá ali. E hoje fazer um gilózinho refogado, né, Valdeci? Pra amargar. Pra amargar, delicioso no alho. Cozinhando cozinhando um feijão. E boa. Ah, olha que legal a janela lá do quarto. Quer ver? Ai, que lindo. Te fala que esse quarto é o quarto do pôr do sol. Lindo. Temos visita. Lola. Vou contar para vocês a novidade. A gente vai ser avós de novo. Legal, né, pessoal? Temos visita. Cadê a gravidinha? Oi, Douglas. Cadê a barriguinha? Olha, William. Que enorme. Que lindo, Bia. Olha como tá parecendo. Tá. Ah lá, mais um neto. Ó, a família tá crescendo. Oh, que bênção. Vieram bem? Fazendo parada pra fazer xixi. Ah. Neném. Olha que enorme. Deu. Não tá nem fechando os vidros, Douglas. Olha, Bia. Nossa, agora saltou mesmo, hein? Aí deixei aberto descarregando tudo à noite e falou, não vou fechar, né? Quer dizer que vocês vão dormir aqui hoje? Tá. Hein, Douglas? Quer dizer, ó, o genro chega, a gente já põe pra trabalhar. Olha que, olha só que situação. É, sogro, hein? Valdeci. Já chega, já põe pra trabalhar? Sim. Tem que achar ouro aqui, divide, né? Ah, tá. É que no outro pedaço aqui você não achou ainda, né? Eu acho que a pepica de ouro já tá no barranco. É, gente, o carro deu problema, a Fia veio trazer o cabo, né, Fia? É. Pra salvar nós aqui. Socorrer. É. Mas é bom, porque aí eles já vêm, já fica, já dorme também. Primeira vez, né, Bia? Pra dormir. De dormir. É. Olha que nuvem preta lá, ó. Já vem de malicuia. É. Olha o fogueirão. Fogueira e família. Né, gente? Gostoso. E bora jantar. A perna tá gostosa, tá quentinha. É, e os meninos estão lá embaixo, pessoal. Olha só.
Tá o Val e tá o genro lá. Tá os dois. Terminando de roçar as gaiadas que ficou pra trás. Olha lá. Como é bom estar junto em família. Bom demais. Dormimos super bem. Eles dormiram lá no quartinho. A gente fez a fogueirinha até tarde. Passarinho ali. Palmeirinha tá crescendo. Tá indo bem, ó. A gente plantou com hidrogel, lembra? Tá bem bonitinha. As vaquinhas tá lá embaixo. Tudo deitadinho agora. Tem coisa mais gostosa do que passar o dia assim em família. Meu Deus, que gostoso, pessoal. Bem, pessoal, a gente já tá encerrando mais um vídeo por aqui. Eu quero deixar os nossos abraços, né? Enquanto os meninos estão lá embaixo, quero deixar os nossos abraços para os nossos inscritos, para você que nos apoia, que nos assiste até o final, que deixa uma mensagem de carinho, que deixa o seu like, que compartilha, que ajuda o canal a crescer, que dá essa motivação da gente continuar gravando para vocês. Né? Quero deixar também um beijo bem especial para Cláudia, para a filhinha dela, Isabela, neta, né? Filha neta. Um beijo para você, né? Nossa, eu sou totalmente grata a toda a mensagem de carinho que você sempre envia, ou lá no privado, ou no Instagram, né? Sempre procura dar um jeitinho de estar enviando uma mensagem no privado pra gente, tá bom? Um beijo. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha o nosso vídeo com quem também gosta desse tipo de conteúdo. E se inscreve no canal, pessoal. Agora também temos a opção de hypar os nossos vídeos, né? Clica no botãozinho logo abaixo ali do primeiro comentário. Hypa os nossos vídeos. Um beijo, fica com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, pessoal!